cidade de São Caetano do Sul, a banda marcial Alcina Banda Feijão, sob o comando do maestro Carlos Ferreira, segue em atividade até hoje, participando de apresentações e concursos intermunicipais, sempre com força, graça, lealdade e determinação, que é o nosso lema. Essa é a banda marcial Alcina Banda Feijão, de São Caetano do Sul.